Polivalente aqui com mais um vídeo aqui nesse canal. Vamos colocar hoje o engate no Uno Mille. Vou mostrar para vocês como colocar esse engate. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clique no sininho, opção todas, para receber todos os vídeos que posto nesse canal em primeira mão, aumentando assim os seus conhecimentos e tirando suas dúvidas. Para aumentar seus conhecimentos e tirar suas dúvidas, o canal é aqui. Aqui é o canal. Bom, pessoal, para começar, eu vou mostrar só como coloca o engate, não a instalação elétrica, ok? Aqui já não deu para mim colocar lá, eu tive que dar uma marretadinha e entortar um pouco para cá, perfeito? Porém, para que esse buraco aqui, né, desse certo ali. Esse outro lado ali, aqui embaixo no carro, só tem um buraco. Aqui, ó. Vou filmar aqui mostrando, ó. Tá vendo? Só tem esse buraco. Porém, ele não atravessa pra cima ainda. Não atravessa pra cima. Então, nós vamos ter que furar a parte de cima na lata do carro. Aqui é a mesma coisa. Vou ter que furar atravessando lá pra cima. Perfeito? Aqui dá o encaixe, né? Que dá. Beleza? Ali é onde eu tive que entortar. Então nós vamos furar para atravessar lá para cima. Então aqui, ó, vou começar a furar aqui. Ó, já tô com a furadeira ali, ó. A broca tem que ser uma broca bem grossa, 13 milímetros a broca. Vai sair lá em cima, ó. Aqui nessa. Já furamos ali, furamos outros dois aqui, coloquei uns dois parafusos meio velhão aqui, só para fazer um teste. Mas os já vou tirar aqueles ali, vou colocar esses daqui, que são os novos. Fiz um teste, que ele foi lá, comprei esses novos aqui, e nós vamos colocar esses daqui então. Aqui eu já coloquei esse um aqui, que é o, vamos dizer assim, que é o central, né? Aí vai, agora eu vou apertar aquele ali, ó. Bom, coloquei aqui, ó, os dois parafusinhos ali e outro ali. Lembrando, pessoal, que ele é um parafuso grande, tá? Não é parafuso pequeno. Eu comprei dois desse tamanho aqui e tive que trocar. Ó, aí ficou ali, ó. Deixa eu aqui. E ficou aqui, ó. Ó, então, ó, veja aí, ó. Ó, ele passa aqui, ó, por trás do... do cano de escape aqui, e vem, ó, passa, entra o cano de escape ali, olha ele ali, ó, aí fixa aqui nessa lateralzinha e outra ali. Então, opa, coloquei a mão na frente aqui, você vai ter que colocar essa borrachinha, essa borracha aqui, ó, que segura o escape aqui, ó, você tem que tirar ela, porque ela entra por baixo aqui, ó, e engancha ali, ó. Tá vendo? Ó. Ó, ele entra por baixo. Vamos ver se dá pra filmar aqui pra você ver, ó. Ó. Ó, ele tá por cima, quer dizer, né? Ou por baixo, tanto faz. Mas ele fica por cima ali, ó. Tá vendo, ó? Ó. Então, essa borrachinha, ela vai enroscada aqui e aqui, que é tipo se fosse um amortecedor, ó. Eu tive que tirar ela, porque ele passa que ele é um pouco xarope pra pôr aqui nessa parte. Beleza? Nós vai pôr a borrachinha aqui. E bom, mas é isso aí. Pra quem gostou do vídeo aí, ó, deixa um joinha pra nós aí. Olha como que ficou aqui, ó, bem centralizadinho. Não dá nada ver a placa. A turma esconde a placa, mas aqui o carro não é roubado pra esconder a placa. Beleza, é isso aí. Deus abençoe a todos. Deixa um joinha pra nós aí. Compartilhe o vídeo aí se souber alguém que queira aprender a colocar.
Lembrando que vai ter que furar aqui em cima, ó. Tem que furar aqui. Os dois, na verdade, tem um furo lá embaixo, mas ele não passa para cima. Então você vai ter que furar os dois. A broca 13 de aço. Entendeu? Deixa um joia para nós aí. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Polivalente.